Um buraco. Que isso? Oh. Alto e casão. Aí, meu. Boa, trollada. Vai agora. Carai. Tá bom. Nossa, nossa, nem vi. Boa! Vai, fi, sobe aí. Tá muito burro, mano, na moral. Outro, mano, na moral. O que esses caras tão... Tá com mente chique de galinha esses caras, na moral. Se continuar nessa rádio, os inimigos te detectaram. Resta um limar C4. Foi lindo, foi lindo, foi lindo. Reforma munição! Você deve recuperar o desativador. Bomba de cluster ativada. O desativador foi um bocão. Meu amigo. Neutralizados. Aliados venceram. Você entrou numa zona controlada. Sai agora mesmo. Inimigos eliminados, missão aliada. O bicho é rápido, hein, mano? Os caras se usando glitch, mano. Atirando uma praga. Usando glitch no jogo. Bando de safado, pirocudo. Tira, vai pra ali, pro... Pode entrar. Desativa não. Tira, piroca. Acho que tu vai me matar assim de surpresa, piroca. Ativador não está mais sob sua guarda. Tô pouco me fodendo, meu querido. Tá bom. Se der pra matar, mata. Ah, desce aqui. Inimigo restante. Me ajuda aqui. O desativador foi recuperado. Tá com você. Eu vou morrer. O desativador está ativo. Proteja-o a todo custo. Bota o cara não. Testa um aliado. Ai, morri. Tentei no hipfire, mas morri. Tá com a vida cheia, desgraçado. Relaxa. Olha lá a cabecinha dele ali, ó. Olha! Inimigos eliminados. Revolta o carregador! Um agente inimigo vivo. Montagne. Eliminados. Missão aliada bem sucedida. Desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Foi mal, mano. Nossa! Tinha outro.
Foi por você, Ash! A bicha não para, moleque! Foi aqui, ó! Eu fiz o cara dar TK no outro lá, ó! Hehehe! Ah, que tá como? Mira aqui, mira. Na sua esquerda, Twin. Mira. Atrás de você no ataque, atrás de você no ataque. Me dá cobertura! Pega o gancho, inimigo restante. Não dá nem nada, vambora. Vai, caralho, vai, caralho, vai! Foda-se. Tá minha... Ô, Igor, tá miadaço. Eu miei ela muito. Peguei. Missão aliada bem. É um mito. Eliminaram as forças inimigas. Essa vai pro vídeo. Te amo. É nóis, caralho. Passou o jogo. Cê é louco, hein? Marretada nice.